Logo da sede, rede social, Amaral Júnior aqui na 4ª Delegacia Regional de Codó, segundo informações, dois homens conduzidos para a delegacia agora mesmo pela Força Tática. Um se envolveu num tiroteio e o outro aí foi envolvido aí com arma branca acertando. Aí, ele chegou no mercado central, ele feriu um aferente aí com uma faca, um corte profundo no pescoço. Está aqui nesse momento, Força Tática aqui nesse momento aqui, olha só. Dois homens conduzidos, saindo agora aqui. Bloco da rede social, segundo informações aí, o Jerry foi que estava usando a faca aí e acertou a feirante com um corte profundo aí no pescoço. E o senhor se envolveu no tiro aí com outra pessoa no bairro Codondô. Fala agora com o Tenente Saulo sobre essas conduções. E agora o Tenente Saulo, duas conduções, um homem se envolveu com tiroteio, atirou no pescoço do outro e o outro feriu uma senhora lá na feirinha do peixe com uma facada no pescoço. Positivo, Amaral. Desde ontem a gente já tinha a informação dessas duas tentativas de homicídio que houveram aqui na cidade de Codó. E a gente tinha a descrição dos suspeitos, a gente já tinha recebido a denúncia de alguns moradores também, de onde esses suspeitos moravam. E a gente, hoje, agora pela manhã, com base na denúncia dos próximos moradores, a gente foi nos locais onde eles moram e a gente conseguiu surpreender eles. Eles tentaram fugir da gente, a gente pegou, né? Primeiramente, o primeiro foi o tentante que deu um tiro no pescoço de um jovem que estava no Lava Jato ali na próxima rua Bahia. E ele deu com uma arma, uma Beretta, no caso, né, uma arma de fabricação caseira. E depois a gente foi na casa da outra denunciante, que disse que o tentante lá que deu a facada no pescoço da mulher na feirinha também estaria lá. Ele tentou também fugir, a gente conseguiu pegar ele durante a ocorrência. Então os dois capturados aqui na delegacia para as devidas providências. Arma apreendida de algumas duas armas? A arma do tentante que desferiu o tiro no pescoço do jovem, ele deu para outro elemento que a gente já conhece também, que na verdade essa arma é dele. Ele que está fornecendo para esses meliantes fazerem esse tipo de serviço aqui. E o elemento com a faca, a gente pegou a faca na casa dele, inclusive estava com ele, a faca lá. E a gente apresentou tudo aqui na delegacia para os devidos procedimentos.